Senhoras e senhores, boa tarde. Sejam bem-vindos ao seminário Brasilianas.org, que marca o lançamento do programa pela TV Brasil, que vai discutir políticas públicas com a comunidade, os empresários e também os agentes públicos. O programa vai ao ar na TV Brasil toda segunda-feira, às 10 da noite, e é apresentado pelo jornalista Luiz Nassif, que no momento já compõe a mesa para o próximo painel, que é a crise do parlamento, que será presidido, e aproveitamos para convidar também para compor a mesa deste painel, qual será o palestrante também, o senador José Sarney, que é presidente do Senado. Para coordenar os trabalhos deste painel, passo a palavra ao jornalista Luiz Nassif. Bom, primeiro agradecer a presença do senador José Sarney. O que chamou a atenção no senador foi, em pleno tiroteio do ano passado, um trabalho que ele fez, que acabou passando despercebido naquela balbúrdia monumental que se instalou em mídia, tudo, que era justamente analisando essa questão das novas mídias, as novas organizações sociais e os reflexos que tem no parlamento e até na crise do parlamento. Foi uma das análises mais lúcidas que eu vi em todo esse tempo aí sobre essas implicações das novas mídias, sobre a democracia representativa e tudo mais, né? Então, esse foi o motivo do convite para que expusesse as suas ideias aqui, que ele gentilmente concordou. Tereza Clouvinel, presidente da Empresa Brasileira de Comunicação. Luiz Nassif, que é diretor da agência Dinheiro Vivo. Minhas senhoras e meus senhores, eu lamento que tenhamos começado um pouco atrasado, o que não vai me permitir ser longo como eu desejaria ser, não podendo fazer aquilo que o padre Vieira dizia: não tenho tempo de ser tão breve. Mas, na realidade, eu aceitei o convite do Nassif porque é um tema fascinante que nós temos hoje, que é o das novas mídias e a crise do modelo político. Na realidade, o meu depoimento tem muito de pessoal também, porque ao longo da minha vida eu atravessei todas essas mudanças fantásticas que ocorreram no mundo da comunicação. E, ao mesmo tempo, conjuguei o fato de ser político com essas transformações imensas que nós assistimos. Para dar um exemplo que não está incluído dentro da mídia, basta dizer que eu assisti o lápis, passei pela caneta tinteiro bico de pato, passei pela caneta tinteiro daquelas de bombinha, de encher, passei pela... chegar até hoje a esferográfica, com todas as suas... a variedade com que elas têm. Então, a minha geração, ela viveu entre a magia e a realidade, né? Nós, porque aconteceram fatos e criaram-se coisas que nós nunca sonhamos que pudessem existir. É como se na tenda dos alquimistas surgissem mundos em vez de poções mágicas, é o que nós temos. Eu recordo que eu era menino aos 7 anos, quando pela primeira vez surgiu o rádio, uma maneira de comunicação avançadíssima naquele tempo. E em Pinheiro só tinha um rádio. E esse rádio era um sucesso tão grande na cidade que o dono do rádio resolveu fundar o Clube do Rádio, para que as pessoas pudessem
ouvir o rádio e organizar os grupos, porque ele não aguentava com aquela avalanche de pessoas que iam para ouvir o rádio. E num desses dias em que ele colocava o rádio, foi uma confusão muito grande, e ele então disse: está fechado o clube do rádio. Foi uma tragédia na cidade. Então depois veio a televisão, já não teve o mesmo impacto, porque a televisão já foi muito esperada, todos anunciavam que era um desdobramento da tecnologia que viria, edições. E, por último, nós entramos no mundo da comunicação. Esse mundo hoje, que é um mundo fantástico, né? De repente, nós podemos pegar um quadradozinho à nossa frente, e por artes que ninguém sabe, de Deus ou do diabo, assistir o que acontece em todos os lugares do mundo, e no mesmo instante. Com essa caixinha que cabe na palma da nossa mão, nós podemos localizar qualquer pessoa em qualquer lugar do mundo, e com ela falar, se comunicar, transmitir notícias, saber do tempo, fazer cálculos, recuperar os recados que nos mandaram, e em outra máquina também diabólica, feita de fios e de um teclado, me conecta com todo mundo e instantaneamente me fornece todas as informações que eu desejar. Milhões e milhões de dados, sobretudo, que cresce a cada segundo, sem um centro organizador e produtor. E vai crescendo a proporção que alguém a ele se agrega nessa teia que não tem limites. A rede, então, ganha o infinito. Eu pergunto sempre: o que acontecerá com a cabeça desta geração que passou da cultura oral, fez uma pousada no livro e, de repente, ela cai no mundo da cultura visual e de todas essas novas tecnologias? Que mudanças elas vão determinar na maneira de pensar, nos costumes, nos sentimentos que, durante milênios, nós processamos na formação da criatura que hoje nós todos somos e que a humanidade produziu até agora? Nos acostumamos a conviver com a alegria, com a tristeza, com o amor em todos os seus níveis, com a noção de trabalho, com os valores da família, os sentimentos do ódio, da cólera, da violência, tudo isso de uma maneira artesanal, que nós aprendemos artesanalmente. Mas criou-se um mundo para o qual nós não estávamos preparados, um mundo diferente. As coisas que não podemos dominar e a que procuramos nos adaptar em vez de adaptá-las a nós. Tudo mudou e nós nos julgamos inertes e indefesos a toda esta mudança. Nós que vivemos nossas circunstâncias, que estas são as que enfrentamos com a realidade. Mas a nossa realidade não é a nossa realidade. Nossos sentimentos e reações estão sendo reciclados a cada momento, com essa informação em tempo real, a quantidade de informações que nos são fornecidas, e que nossos sentimentos e reações reciclados não são mais os mesmos. Nós não sentimos muitas vezes isso. Não é mais aquilo que em mim sente está pensando, como dizia no verso de Pessoa. Só que hoje o sentir e o pensar não são mais faculdades da pessoa, e sim uma faculdade do ser coletivo que a humanidade passou a ser. Quer dizer, os sentimentos, eles ficaram coletivos. Nossas almas, assim, a gente tem a sensação de que, e ao mesmo tempo, sem ter a sensação, elas estão morrendo. O amor, como nós sentimos, ele também se transformou, deixou de ser aquele amor que nós falamos, que nós vivemos. Também o mesmo ocorre com a amizade, com a noção de convivência e com os deveres do ódio e da violência e da cólera. A indignação desapareceu. Parece que todos nós estamos submetidos
a um uso permanente das drogas invadidos pela comunicação. As próprias drogas fazem parte desse novo contexto. A diferença é que estas são substâncias químicas para a sublimação de prazeres, e a drogagem da modernidade é uma parafernália que nos impõe uma situação mais perigosa do que a de não ter a liberdade de ingeri-las, mas a obrigação de consumi-las, que são impostas à sociedade. Ninguém pode fugir. É um determinismo que não... Então, daí nasce o cultivo da velocidade. Não temos mais a liberdade de andar. As distâncias, o estilo de vida que foi criado, nos fez dependentes da velocidade, dos meios de transporte, do patim, da bicicleta, da moto, do carro, do ônibus, do trem, do avião. Não faz mais sentido escrever cartas. A civilização é oral e depende do telefone. Escrever passou a ser um atraso. Escreve-se para confirmar o que se já falou. Fala-se pelo telefone, pelo fax, pelo computador, pelo cinema e pela televisão. Não se trata de um saudosismo. Trata-se da visão de que o passado, nem de que o passado era melhor, mas a constatação de que nós estamos vivendo uma realidade sem volta de um estilo que morreu. Essa é a nossa perplexidade, como estamos nos transformando. Somos, portanto, um grande laboratório, todos nós, nesse momento, nesse espaço de tempo, dessas mudanças que ocorrem no mundo. É como se chegássemos a um tempo do desaparecimento dessa espécie de homem que tudo que julgam foi injusto. Não há mais sistemas de atração do idealismo. As forças se canalizam para um protesto anárquico, que prolifera como instrumento de inconformismo caótico e inútil. Quer dizer, não adianta mais, a gente tem que se chocar, porque sem chocar nós não podemos criar, quer dizer, um ambiente no qual as pessoas elas se sintam motivadas a ver. As forças se canalizam para o protesto que prolifera como anárquico, como eu disse, que prolifera como um instrumento de inconformismo. É uma maneira de inconformismo que é caótico e, ao mesmo tempo, é inútil. Ninguém sabe absolutamente o que está fazendo, para onde vai e que resultados obtém. Vivemos todos com tranquilidade, é isso que nós chamamos a sociedade de informação. Estou pulando muito aqui. É um mundo virtual em que esta soma de informações tende ao infinito. Nós não sabemos os limites em que isso poderá, a que isso poderá chegar. Ou é um mundo real dominado pelo espectro da informação como verdade. Mas se era difícil antigamente se definir a verdade, já o Pilatos dizia, o Unamuno dizia que a pergunta mais profunda do Novo Testamento é aquela em que se pergunta, o Pilatos pergunta, e o que é a verdade? O mundo digital tornou-se impossível distinguir o falso do verdadeiro. A extraordinária velocidade de informação, o repique com que ela se expande em rede, torna praticamente inalcançável distinguir o virtual do real. Tudo pode ser real e tudo pode ser virtual. A identificação da verdade não é mais uma evidência, mas uma escolha, escolha que não se funda em nosso sistema de valores. Isso importa na perda da nossa liberdade de escolher. São tantas as opções, são tantas as informações, são tantos os cenários que nós nos perdemos dentro deles. A luta do real e do virtual apenas começou, não vai parar, embora a aparência de sinais trocados. Dentro desse mundo, há uma coisa que surgiu, que é evidentemente nova, que é o conceito de rede. Esse conceito de rede, ele destruiu toda a nossa forma de pensar, porque o homem, desde que ele começou a existir, quer dizer, ele baseou seu pensamento entre causa e efeito.
Acontece que a rede é uma causa, não tem causa e tem efeito. Nós não encontramos um ponto central que determine a existência da rede. A rede é formada, cada um que se agrega, ele vai ampliando e vai formando a rede. De maneira que ela tende ao infinito. E cada vez mais a humanidade ela vai se expandir na formação dessa rede que vai terminar hoje com uma rede que se forma nos grupos que participam da internet, mas o destino dela é se ampliar de tal maneira, através dos séculos, que ela vai atingir quase que a unanimidade da humanidade. Vai chegar um dia em que isso vai ocorrer. Todos nós vamos viver, passarmos dentro desse conceito de rede. Eu vou passar por cima desse toda essa parte aqui que eu tinha escrito para nós discutirmos uma coisa mais concreta, depois da parte teoria. Isso tudo teve uma influência extraordinária na política. A política que nós vivemos atualmente, quer dizer, o sistema político, o sistema democrático. O que é o sistema democrático? Onde ele nasceu? Ele nasceu, começou a nascer, quer dizer, ao mesmo tempo na Grécia e em Roma, como uma destinação da formação do autogoverno, de que cada um escolhia o governo, e a isso nós chamamos, buscamos a democracia. Para se saber o que era, como as pessoas escolhiam, foram várias maneiras que o mundo encontrou, e vem do princípio, de praticar até chegarmos ao voto atual, né? Em Roma, por exemplo, nós tínhamos o palmômetro. Os candidatos ficavam dentro, o júri ficava dentro de cada um quarto, e dizia fulano de tal, então recebia tantas palmas. E aqui, os que estavam segregados dentro, eles ouviam as palmas e sabiam, daí, pelo número de palmas, quem estava eleito, né? Para mostrar uma forma mais primária que tinha. Mas nós chegamos ao tempo atual com a democracia representativa. A democracia representativa ela começou quando a carta do rei João ela começou a dar garantias, já no século XIII, na Inglaterra. Mas, na realidade, ela foi realmente implantada no século XVII, com a chamada Revolução Gloriosa, aquela na qual se tirou do rei todas as suas os seus poderes para que ele apenas ele reinava, mas não governava. Por quê? Porque as populações elas desejavam constituir o seu governo e, para isso, elas tinham que opinar e, primeiro, foi elas opinavam sobre as cobranças de impostos e, depois, então, na Constituição que foi feita naquele tempo. Daí nasceu o chamado constitucionalismo, quer dizer, quem governava não era a Constituição, porque essa Constituição ela, então, dava as normas pelas quais se instituía o governo. E essa maneira que na Inglaterra se criou, ela se estendeu com a Revolução Francesa e com a Revolução Americana. Com a Revolução Francesa, na Declaração dos Direitos do Homem, sobretudo o que ela representou para a humanidade, na emergência do povo como participante das decisões. E na Inglaterra, e nos Estados Unidos, aí foi um processo mais sofisticado, porque, na realidade, os americanos já traziam da Inglaterra todas aquelas instituições que os ingleses tinham criado, e, então, eles já partiram para fazer a Constituição. E, na Constituição, eles estabeleceram esses direitos e deveres todos, e criaram a maneira de escolher os seus governantes através
do voto. Depois da existência, então, da criação do voto, vem a maneira dos partidos. E aí os partidos entram numa fase que já interfere com a comunicação. Não havia como a formação, como se pudesse comunicar na formação do governo. Então, como é que se podia difundir ideias de um a um, de boca a boca, até atingir o universo de uma nação? Então, criaram-se e formaram-se os partidos. E os partidos foram, primeiro, os partidos de quadros, que eram formados por pessoas que tinham status, que tinham dinheiro, que podiam, então, fazer essa divulgação. Esse partido, ele criava através de diretórios, subdiretórios e pessoas que eram membros do partido, filiados ao partido. Então, era fácil esse diretório estabelecer uma corrente de comunicação, difundindo ideias em todo aquele corpo partidário. Depois, com isso, os operários, os partidos, os mais que não tinham tantos recursos, sentiram uma profunda dificuldade, porque eles não tinham maneiras de concorrer. Então, nasceram os partidos de massa no qual os filiados eles contribuíam. E a primeira noção da criação do partido de massa foi justamente a de angariar recursos para que eles pudessem difundir ideias. E a gente pode, pulando como eu estou, fazer uma comparação disso. Quando o Clinton, eu ouvi na campanha dele, ele disse que o partido, para divulgar ideias, para formar opinião, ele tinha quase que desaparecido. Então, o Clinton dizia, 2 minutos de televisão vale mais do que a formação de todos os partidos. Então, para a existência da divulgação do seu ideário. Mas ele também acrescentava, mas sem os partidos é impossível governar, porque eles vão ter uma função depois do governo constituído. Mas hoje, com toda essa mídia que nós temos da diversidade, quer dizer, é uma coisa que desapareceu, tornou-se anacrônica a história da formação de diretórios, de comitês, como um instrumento de divulgação de ideias, como instrumento de formação de programas partidários. Então, os partidos, eles ficaram, de certo modo, como eu disse, na parte da formação da opinião pública e na parte da campanha, mais ou menos, eles ficaram submetidos a uma situação secundária. E aí, quem é que emerge dentro disso? Emerge a mídia. A mídia é realmente quem faz a opinião, quem faz a cabeça, vamos dizer assim, do eleitorado. É ela quem constrói, é ela quem vai dirigir, e é esse o fenômeno que passou a existir contemporaneamente, e da existência da mídia. Então, nós passamos a viver no mundo político um mundo transformado. Eu mesmo, na minha experiência dentro do parlamento, que vivi todos esses tempos e essas transformações, quando fui presidente do Senado pela primeira vez, eu fiquei, porque a democracia representativa, ela fazia o quê? Ela, por determinado tempo, ela elegia determinados representantes. Então, os eleitores se reuniam, elegiam um deputado, um senador, um vereador, por um tempo determinado, 4 anos, 4 anos. 4 anos eles recebiam aquela delegação do povo para exercer o mandato em nome do povo, eles de fazer as leis, tudo isso. Acontece que eu fui surpreendido quando, dentro do parlamento, nós começamos a ter que dividir essa representatividade com as ONGs, a sociedade organizada, a sociedade civil, as organizações que estavam todas elas prontas para opinar sobre determinados assuntos, grupos de especializados,
Então, o parlamento deixou de ser aquele parlamento que ele representava unicamente durante determinado tempo a opinião, os eleitores e, portanto, a opinião pública. Isso veio para ficar. Nós hoje, quando falamos, não, nós somos eleitos parlamentares, quer dizer, somos eleitos por 4 anos, mas, de repente, os parlamentos envelhecem, porque dentro de 15 dias depois do parlamento, da eleição, ninguém sabe mais por que foi eleito, porque o dia da eleição, realmente, ele representa o quê? A capacidade do candidato de arrumar recursos, a capacidade do candidato em arrumar condições de se comunicar e de fazer a sua própria eleição. Terminado isso, nós não ficamos mais com nenhuma sedimentação do que ele representa. Então, o que ocorre com isso? Eles perderam a representatividade. Quer dizer, a representatividade, então, a perda da representatividade é a grande maneira com que feriu o Congresso como quase todos os cargos executivos. Outra coisa também que influi muito são as pesquisas. Quer dizer, todos os políticos vivem submetidos às pesquisas, porque essas pesquisas de opinião pública, elas tiram a legitimidade. Um governante que chega e no dia seguinte ele lê uma pesquisa na qual ele tem um baixo número de aprovação, ele passa a perder a sua legitimidade. Ele tem que lutar pela sua legitimidade na pesquisa de manhã até de noite, todo dia, todos os dias do seu mandato. Então, a democracia representativa, aquela que os ingleses formaram, que vieram até nós, ela hoje é uma coisa que está fadada a desaparecer. Eu não me recuso a dizer, uma palavra um tanto forte, mas que ela está fadada a desaparecer. Não desaparecer completamente, mas ela terá outra formatação para desaparecer, porque nós não temos como evitar isso. Agora, o que se diz hoje é que com a internet, a mídia que existe hoje com todas as suas formas, televisão, videotape, todas as maneiras que tem, ela foi criada um novo interlocutor da sociedade democrática. Todos que estão estudando o que ocorre na política com a sociedade de informação, é que criou-se um novo interlocutor. Esse novo interlocutor se chama a opinião pública. Essa opinião pública, ela interfere diariamente, não somente na tentativa em relação aos deputados, como em relação às leis que nós votamos. Por quê? Porque se modifica todo dia as aspirações que existem dentro da sociedade, que quando se vota uma lei, também se pede mudança. Então, a palavra mudança passou a ser constantemente, ela dia e noite, porque também as leis, elas quando nascem, elas já são defasadas. E aí começam essas leis, que são leis longas, detalhadas, e que muitas vezes nós temos aquilo, a quantidade de leis, que depois não temos nenhuma lei. Aquilo que dizia Montesquieu, beaucoup de lois, pas de lois. Quando temos muitas leis, não temos nenhuma lei. Aqui o que nós temos hoje, isso não é um fenômeno só nosso, isso é um fenômeno que é no mundo inteiro no que se refere à democracia representativa. Então, o que é que ocorre? Ocorre que o Congresso passou a ser concorrente da mídia. Quer dizer, o que a mídia diz? Quem representa o povo? Eles dizem, somos nós. E o Congresso diz, somos nós que representamos. Só que o Congresso representa um ponto determinado de 4 anos eleito por um tempo que já representamos. Só que o Congresso representa um ponto determinado de 4 anos eleito por um tempo que já está defasado. Então, há outro fenômeno que se cria, que é muito discutido hoje, que se chama o envelhecimento dos congressos. Quando ele elege, dentro de 1, 2 meses, ele já começa a ficar velho. E começa a envelhecer e começa, então, a ser superado pelos acontecimentos
que dia a dia eles são colocados. E dentro desse novo sistema, dessa nova maneira de apresentar, nós temos uma coisa também extraordinariamente fantástica, que é a internet, porque a internet libertou também, ao mesmo tempo que ela foi em cima do Congresso, que ela foi em cima da democracia representativa, ela foi em cima dos meios consolidados de informação, quer dizer, aquele, porque ela pode fazer abrir um leque de informações, um leque de verdades, um leque de contestação, que tirou o monopólio também dos grandes jornais, dos grandes das grandes sistemas de televisão, das grandes organizações de mídia. Tanto que elas hoje dizem que não são mais só elas também já entram na internet querendo entrar também nesse setor, porque veem que, a partir daí, eles começam a ser concorrentes dentro disso. Então, a mensagem que eu falaria, porque o meu tempo é muito curto, e eu fiz até escrevi uma opção de coisas sobre mídia e como a história que seguiu, a mensagem é essa. Hoje, a democracia representativa, ela está com seus dias contados, porque tem que se discutir quem é que representa o povo. Essa é a palavra que tem. E a mídia diz que representa e o Congresso diz que representa. Daí esse choque entre um e outro, que nós vemos que cada vez mais ele vai se processar. Então, me pergunto, e o futuro? Nós começamos o sistema do autogoverno, a aspiração do homem de autogovernar-se, com a democracia direta, quer dizer, cada um dizendo o que ainda tem no cantão, eu quero isso. E o futuro está apontando justamente com essas novas tecnologias, sobretudo a internet, para a democracia direta. Eu acho que também nós vamos chegar um dia em que esse sistema de rede que se processa no mundo inteiro, que vai se estender, ele vai dar, sem dúvida, numa democracia direta que vai voltar. Então, num ciclo da humanidade, nós vamos voltar àquilo em que nós começamos, e que é a mesma coisa, a capacidade de cada um opinar sobre o seu governo na formação do autogoverno. Muito obrigado. Bom, eu conversei uma vez na vida com o senador, que foi antes desse evento aqui, eu tinha certeza que ia ser uma aula como realmente foi, né? Eu queria só pegar um ponto que o senhor coloca aí para indagar, com sua experiência, sensibilidade, esse futuro que está vindo aí, essa questão da internet, e um ponto que foi colocado no começo, que é essa exacerbação, a velocidade do dia a dia, a exacerbação de sentimentos e tudo, que nós tivemos na Europa, quando tem o processo de urbanização da Europa, a criação de uma nova opinião pública, a gente tem uma exacerbação que leva aí a movimentos muito perigosos na Europa. Eu tenho um grande amigo lá, um neurologista de São Paulo, Daniel de Riva, a gente tem uma discussão que eu acho que essa movimentação vai trazer a luz, ele acha que vai trazer o caos. Na sua opinião, quer dizer, com toda essa balbúrdia de informação, cada qual querendo as formas de muitas vezes de tentar unir as pessoas em cima de slogans, em cima de radicalização, o futuro leva, depois dessa... isso é uma fase transitória de amadurecimento ou há riscos de superexacerbação, como houve na Europa nos anos 20, 30? Olha, eu acho que é uma fase transitória. Nós estamos todos começando e temos um tempo muito pequeno, que é nada na história da humanidade. Quer dizer, se nós falarmos de 40 anos para cá, do início da nova era da informação. Então, eu acho que nós vamos ainda ter muitos caminhos a serem explorados e nós vamos ter muitas formas de que ela vai se processar. Hoje, por exemplo, nós podemos ainda encontrar nos protestos contra a globalização que há uma tendência para uma coisa de produzir o caos, por uma coisa niilista, né? Sem nada. Uhum. E que se organizam todos esses grupos, alguns grupos se formam, há muitos exageros, isso vai acontecer. Mas, evidentemente, como tudo aconteceu na humanidade, quer dizer, há uma vontade de tornar as coisas efetivamente práticas e objetivas, e que elas alcancem seu caminho,
que vai levar tudo isso a uma organização futura em que nós vamos conviver com esse sistema dentro de uma certa ordem que vai ser posta dentro da desordem. Senador, deixa eu fazer mais uma questão aí para aproveitar a sua experiência. Dentro da democracia tradicional, como o senhor colocou, tem a mídia que... Quer dizer, tem toda uma disputa política, partidos políticos, interesses, alianças e tudo. E tem a mídia aqui que passava para baixo a ideia de uma coisa organizada. É como se aquele caos fosse algo organizado, sistematizado, visando o bem comum, visando... Então, até embaixo, eleitores que achavam que determinados partidos se filiavam ou votavam num partido ou outro, achando que ele representaria a totalidade das suas aspirações. Hoje, quando cada tema que é colocado entra em discussão, desde célula-tronco, aborto, política social, política econômica, que fica impossível que um partido consiga representar todas essas... grande de aspirações de grupos, mas essa falência do sistema de diretórios, que o senhor também expôs aí, o que vai ser esse futuro? Qual vai ser o futuro dos partidos políticos? Qual vão ser as novas formas de organização? Os partidos continuarão com um outro formato? Ou vai ter... Dá para vislumbrar uma coisa diferente? Olha, nós políticos, eu acho, na política, há uma grande frustração. Quer dizer que todos que participaram ao longo da história da humanidade, na criação de processos de modificação da humanidade, de trazer a felicidade do homem, quer dizer, eles não conseguiram, que terminou o quê? Hoje, no fim das ideologias. Todas elas, algumas criadas para transformação da humanidade. E, com o fim das ideologias, também, nós verificamos o seguinte, que nenhum desses dos políticos conseguiu melhorar a sorte da humanidade quanto um cientista. Por exemplo, o Fleming, que descobriu a penicilina, ele fez muito mais pela humanidade, acabando com as infecções, do que todas as teorias políticas que foram construídas para nós encontrarmos um caminho que nós chegássemos a isso. Então, hoje, quer dizer, com o fim das ideologias, os partidos também deixaram de ser ideológicos, passaram a ser pragmáticos. A Realpolitik passou a ser implantada. E quase todos eles, o que remanesce é aquela diferença fundamental, que os grupos sociais, eles lutam para influenciar o poder. O partido político é a definição clássica, ele quer exercer o poder. Já hoje, quer dizer, o que realmente os partidos políticos querem e que esses grupos fazem é o exercício do poder, e não exatamente mais aquela coisa que antigamente se existia da parte programática, de uma grande ideia, da grande transformação do mundo. Quer dizer, nós estamos vivendo um tempo também de transição, da morte das utopias. Quer dizer, hoje nós não temos mais utopias, nem os partidos mais pregam mais utopias, quer dizer, não existem mais. Até as figuras messiânicas, elas estão desaparecendo, quer dizer, para se entrar no mundo pragmático, no mundo real, quer dizer, que ao mesmo tempo virtual e ao mesmo tempo real, porque são tantas as verdades que tem aí, cada um, você falou agora, qual é que sobre célula, né? Então, nós podemos hoje encontrar qualquer teoria sobre qualquer coisa se nós chegamos, abrimos a internet, abrimos os jornais, ou ouvimos a televisão e chegamos temos que escolher a nossa verdade. No fim, o que que ocorre? É que nós perdemos a capacidade de escolher a verdade. Alguém vai escolher por nós. Então, os livros, antigamente você tinha, hoje você vê os 10 mais vendidos e você vai lá atrás, porque alguém escolheu por você, porque são tantas as opções que você é incapaz de escolher. Tá bom. Tem um tempinho para... Bom, o senador está com o tempo meio apertado, mas acho que se alguém quiser fazer alguma pergunta aí, vai... Tenho 10 minutos. Vai lá, Ilha. Tem o microfone aí? Está vindo o microfone? Não é esse microfone, não é esse aqui, é do senhor, vou ter que arrumar, porque o áudio está. Estou.
Não, não, o método vai mudar, mas jamais nós devemos esquecer que sempre haverá uma maneira de canalizar as ideias para que eles possam tomar aquela decisão, embora seja direta. Como na democracia direta também tinham, quer dizer, como os oradores falavam no passado para chegar e comunicar, também vão haver os intermediadores e a maneira como ela vai se organizar para que isso possa ser feito. Mas nós estamos falando assim em tempos como os chineses, né? Em centenas de anos aí pela frente, porque até lá nós ainda temos que conviver com muita coisa. Infelizmente, eu já não estarei nessa situação de ver essas coisas. Vou fazer uma pequena colocação também. Presidente, essa coisa, a mídia, o senhor falou, e a mídia, as instituições políticas, acabam se produzindo, né? A CIF falou hoje com muita propriedade disso, duas percepções da realidade. Né? Por exemplo, a leitura do Brasil, ela é uma na mídia, ela é outra na sociedade mais profunda. Né? Que resultado político surgirá disso? Com o aprofundamento de uma situação como essa? Né? Você ter percepções diferentes da realidade entre a mídia e a sociedade, que não se informa só através de um tipo de mídia, mas através da internet, de um conjunto de outras redes de informação. Nós estamos apenas começando aquilo que o universo tem, né? Diz que a lei única que tem no universo é a lei do caos. Nós estamos organizando a lei do caos. Presidente, aproveitando o que a Helena, a pergunta da Helena, nessa questão dos mediadores. No caso da mídia, a gente já vê que tem um caminho, um desafio de curto prazo, que é essa busca de integração entre o veículo impresso e o veículo eletrônico, a internet e tudo mais. E o parlamento, presidente, qual que é o desafio do parlamento nesse curto prazo? Para onde caminha o parlamento? O parlamento, justamente, é como eu disse, quer dizer, ele tem que conviver com essa nova realidade, quer dizer, ele não é mais aquele parlamento que representa diretamente por durante 4 anos ou durante 2 anos, o tempo que ele coloca. Ele tem que dividir essa representatividade, sob pena dele perder a sua legitimidade, como é esse o grande problema da perda da legitimidade, com a sociedade em que ele está exercendo a sua função. Quer dizer, porque o parlamento vai ter, como eu disse, ele passa a ter que ouvir a sociedade organizada, as ONGs, tudo isso, a internet, tudo, jornais, todas as coisas que passam, que antigamente ele não tinha que fazer nada disso. Quer dizer, é uma instituição que tem. No Brasil, para nós chegarmos a isso, quer dizer, nós temos o problema político que nós não resolvemos, ainda crescido com todos esses que se discute. Nós estamos discutindo teorias, né? E no mundo inteiro. As instituições políticas brasileiras remontam ao século XIX. Por exemplo, o voto proporcional, ele foi colocado para, ainda pelo positivismo, que achava que a representação não devia ser somente a representação partidária, mas também devia ser uma representação que representasse ideias, quer dizer, um conjunto de pessoas que acreditavam que na não existência de Deus. Eles tinham o direito de ter representantes no parlamento. Então, era o voto proporcional. Isso era do século XIX, era uma grande novidade. E o Brasil hoje tem isto ainda feito uninominal, o voto proporcional, que dá nessa confusão política que nós todos vivemos. Por quê? Porque no mundo inteiro não existe um país que tenha o voto proporcional uninominal. E nós temos, é uma reminiscência do século XIX,
que nós ainda temos no sistema político brasileiro. Então, além de todas essas coisas que estão ocorrendo, nós temos mais ainda a defasagem da nossa organização e do nosso sistema político em face da realidade que se cria no mundo inteiro. Boa tarde. Presidente, o senhor falou sobre a falta de legitimidade do parlamento. E eu fico me perguntando se esses novos meios tecnológicos não podem permitir que o parlamento entre em contato com seus eleitores e tente resgatar essa legitimidade de uma forma mais direta, no sentido de dar retorno em seus votos e suas motivações e seus acordos diretamente com seus eleitores. O que ele está procurando justamente com a perda de legitimidade, não é tão propriamente a falta de legitimidade, mas a perda que vai se processando de legitimidade, é retomar essa legitimidade através de quê? Através de sintonizar-se com a opinião pública, através de sintonizar-se com o eleitor, e para isso ele usa as mídias alternativas, que é mais fácil para ele. Em vez dele entrar na grande mídia, ele entra na internet, e nisso a internet passa a ser um instrumento de libertação, porque ele não fica sujeito e preso unicamente a uma fonte. Ele tem um contato direto de também falar. E daí nasce essa coisa desse sucesso do Twitter, esse sucesso de todas essas outras mídias que estão aí. Eu queria, só para dar um fechinho rápido aqui, pegar a explanação do senador para a gente tentar situar o que vai ser a intenção de projetos, não só que nem brasileiros, mas de outros que vão surgir na internet. Se tem, então, um caos montado na internet, a primeira etapa é o caos, a proliferação de opiniões para todo lado, torcidas, muita agressividade também, muita formação de grupos. É uma coisa selvagem no começo, típica desses processos desorganizados. Né? Então, gradativamente, vão sendo montados pontos de referência. Por exemplo, Nós temos sites que têm mais leitura do que a tiragem de grandes jornais. Agora, esses pontos de referência são interessantes pelo seguinte. Bom, eu vou pegar a minha experiência específica com o blog, tentar ver com brasileiras também. O ponto de referência é o seguinte: você tem que criar um caráter para o grupo. Como que se cria? Mas você não pode impor. Se é uma relação de troca lá, se o leitor vem, traz opinião, traz informação, traz comentário, você não pode impor. Você impõe valores. Então é o seguinte, vamos reduzir a agressividade, vamos tentar fomentar o contraditório, vamos tentar contrabalançar um pouco, que quando está muito desequilibrado por um lado, ainda não se conseguiu de tudo isso. Mas quando você joga, cria um espaço de tolerância lá, esse espaço de tolerância você consegue trazer um conjunto de pessoas que está num grau acima desse burburinho inicial. Então, você pode criar um caráter agressivo para o grupo, você pode criar um caráter de arrebento o inimigo do lado, você pode criar centros de tolerância. Né? Então, e é um negócio muito interessante, porque se você tenta impor a sua posição de blogueiro, você fala sozinho. Você põe lá o seu comentário, deixa o pessoal se matando lá. Se você quer constituir uma comunidade, daí é uma coisa que vem de lado a lado. Então, às vezes, você está exagerando uma direção, o meu eleitor fala, olha, nós estamos radicalizando aqui. Então, essa questão da construção do conhecimento do caráter do grupo passa a ser um trabalho coletivo. E, à medida que consegue consolidar aquela imagem, vai atraindo mais pessoas que pensam daquela maneira. Então, no fundo, a internet também, que tem um aspecto libertador e tem um aspecto caótico, nós vamos ter, como nós temos na mídia hoje, a gente vai ter uma batalha civilizatória lá, de grupos que vão tentar trazer a tolerância, tentar trazer o contraditório civilizado e os grupos que vão querer pôr fogo de lado a lado. Agora nós estamos na época da invasão dos bárbaros. Né? A invasão dos bárbaros, as abelhas assassinas, como se diz aí, estão de volta. Então, essa discussão vai ser muito interessante, porque na grande mídia a batalha civilizatória foi perdida. Por alguma razão, em algum momento, se perdeu o fio do prumo e a batalha civilizatória foi perdida. Você partiu para intolerância, para macartismo, você partiu para perseguição, você partiu para desqualificação, assassinato de reputação. E na internet, você vai ter isso, já existe isso também, e existem as tentativas civilizatórias. Né? Então, é um momento riquíssimo. Nós vamos terminar o ano com muito mais cabelo branco aí, mas vai valer a pena. Também esse avanço que a gente nunca tinha visto antes, quando a solidariedade da
Isso. É, há um ponto fundamental de diferença entre, por exemplo, a internet e a mídia tradicional, principalmente a mídia impressa. Porque quando se criou os privilégios, vamos dizer assim, da imprensa, que não podia, ela tem que ser respeitada, a liberdade de imprensa, que é importante, tanto que eu sou favorável àquilo que dizia o Jefferson. É melhor um governo com uma má imprensa do que uma má imprensa sem governo. Quer dizer, então, eu acho que se criou sobre o seguinte ponto. A parte que, como o Congresso tinha as suas imunidades, tinha as suas prerrogativas, então o Jefferson disse, olha, também nós devemos dar ao povo a sua prerrogativa, prerrogativas iguais a deles. Então, damos a liberdade de imprensa. Ele critica lá e não pode ser criticado, não pode ser processado, não pode ser nada. Nós também aqui podemos fazer a mesma coisa. É o povo que tem essa... Essa foi a ideia fundamental. E aí deu também à imprensa algumas vantagens, que daquele tempo não podia cobrar imposto, não podia fazer nada, que remanesceu até hoje, como também as vantagens dadas aos deputados que encarnavam o regime. O que que ocorreu? Naquele tempo, a imprensa era um prelo que se imprimia um jornalzinho desse tamanho dentro de um prelo de madeira. Hoje, nós temos uma coisa chamada mercado. Então, a imprensa passou também a ser um dos maiores negócios também do mundo. Quer dizer, então, ela tem que ver o problema de mercado. Agrega-se a isso também os outros problemas relativos à competitividade. Já a internet, o mercado ainda não chegou dentro da internet. Então, ela independe do mercado. Então, ela pode chegar e ter muito mais liberdade e caminhar muito mais do que aquelas limitações que passa a imprensa a ter. Por que ela passa a ser agressiva? Porque ela está buscando o mercado, ela tem que vender jornal, ela tem que vender revista, ela tem que vender aquilo, a televisão também é a mesma coisa, tem que buscar audiência. Então, ela tem que se submeter àquelas leis do mercado que tem. Já a internet está muito mais livre disso, quer dizer, cada um sujeito que chega, ele diz o que ele quer, ele põe, ele abre um site dele e dá a opinião dele, que tem. Agora, também aí entra outra coisa que aconteceu com essa sociedade, é que os direitos individuais desapareceram. Você tem sua vida privada, mas no dia seguinte o sujeito pega e põe lá à vontade, quer dizer, pega e no YouTube, aí toca um filme, lá junto. Então, não existe mais liberdade individual. Até porque outras tecnologias que passaram a existir de escuta, de captação de imagens e de tudo, ela desapareceu com a liberdade individual. E com isso, eu até participei de um seminário em Bilbao, das Nações Unidas, que se discutia isso, a perda da liberdade individual com as novas tecnologias. Quer dizer, isso era um tema também que aconteceu e que também está se discutindo hoje no mundo inteiro, quer dizer, com isso. Aí entra também a comunicação pública, né, presidente? Se o que se entendia nesses primórdios, no tempo de Jefferson, pela liberdade de imprensa era como um direito do povo, mas essa imprensa se tornou indústria, interesse econômico, etc., né? Hoje, mais do que nunca, se impõe a comunicação pública como esse espaço intermediário, onde a própria sociedade possa se expressar através dos canais públicos e também as instituições como o Parlamento. E, no entanto, nunca se houve uma ideia tão mal entendida, distorcida, como o conceito de comunicação pública que nós estamos tentando fortalecer no país e que foi previsto nos fundamentos da nossa democracia, na Constituinte de 88, né? Eu acho que a ideia da comunicação pública, das instituições de comunicação pública, como a TV Brasil, TV Pública, as TVs legislativas, a TV do Judiciário, a TV da Cultura, o Canal da Educação, essas redes públicas, elas vêm hoje substituir esta ideia
que lá atrás era dos canais pelos quais a sociedade se expressa. No entanto, a gente vive uma incompreensão absoluta do que se esteja a pretender com isso. É a disputa de espaço, né, que tem, que vai continuar. E há vários tipos. Por exemplo, a Europa tem um tipo de televisão diferente dos Estados Unidos, né? Muito bem. Muito obrigado a todos e desculpem que eu tive que fazer uma coisa um pouco desencontrada, um pouco assim, que tipo rir. Tinha uma hora e acho que estou exatamente. Muito bom, né?